Bom, turminha, hoje nós vamos conhecer o som da letra R e sua família silábica. Essa é a letra R. Olha só como se escreve. Agora preste atenção no som que a letrinha R faz. Olha só. Parece que está arranhando, né? Vamos fazer daí da sua casa? Isso. Agora vamos juntar a letra R com as vogais, que você já conhece, né? A, E, I, O, U. Vamos lá? Quando juntamos o som da letra R, que é com a vogal A, temos a sílaba. Vamos tentar junto comigo, olha. Ra. Juntei o som do R com o A. Ra. E com o Rá nós temos o rato, raposa e o raio. Agora vamos juntar o som do R com a letrinha E ou E, não é? Ré ou Rê. E com essa sílaba podemos escrever remédio ou rede. Agora a letrinha R com a vogal I. Com I. Vamos juntar comigo? Ri. Ri. Formamos a sílaba ri. E com ri escrevemos rio ou risada. Agora vamos pegar a letra R e juntar com a vogal O. A letra O faz o som O aberto ou O fechado. Vamos lá. Ró ou ro. Ró ou ro. E com esta sílaba escrevemos rosa e robô. E por último juntamos a consoante R com a vogal U. Formamos o RU. E com esta sílaba podemos escrever rua ou ruim. Muito bom! Agora vamos rever todas as sílabas que formamos com a letra R. Rá, ré, ri, ró, ru.